Existe um motivo para a procrastinação. E aí, quando eu entendi esse motivo, ficou mais fácil acabar com a vontade de procrastinar. Procrastinar é atrasar uma ação, mesmo sabendo que haverá consequências negativas. Procrastinação é ficar adiando situações distantes e só se mobilizar para agir quando a água bate na bunda. O procrastinador não consegue resolver o problema de agora, sendo que a recompensa vai vir só depois. Antigamente, eu pensava que a procrastinação era fruto da autossabotagem, mas depois eu aprendi que autossabotagem não existe. Você não se sabota. A sua mente jamais faz algo para te sabotar. O que acontece, na verdade, é que a sua mente escolhe algo por um motivo, mesmo que não seja aquilo que seria o melhor racionalmente falando. Eu parei de procrastinar quando eu entendi que nenhum comportamento é à toa. Eu sou Cíntia Brunelli e eu vou te explicar que motivo é esse que faz você procrastinar, e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo vindo por aí. Os adolescentes procrastinam mais do que os adultos, e o motivo é porque o córtex pré-frontal dos adolescentes, no cérebro dos adolescentes, ainda não está totalmente desenvolvido. É o córtex pré-frontal que faz a coisa difícil, que dará recompensa apenas no futuro. Existe um estudo que diz que hoje, em comparação a 50 anos atrás, a procrastinação quadruplicou. Nós procrastinamos 4 vezes mais do que as pessoas faziam há 50 anos atrás. E o motivo mais provável é o aumento do número de distrações com recompensas rápidas. Nós estamos inundados por essas distrações com recompensas rápidas, como redes sociais, joguinhos, videozinhos, e isso desregula a nossa dopamina. Eu vou explicar como é que isso acontece. A dopamina é o neurotransmissor ligado à motivação. A dopamina faz você buscar uma recompensa ou fugir de um perigo. Quando não existe uma recompensa imediata ou o perigo está distante, a pessoa procrastina. Ela só se mexe quando a recompensa ou o perigo estão próximos. Por exemplo, estudar para as provas apenas um dia antes. Você já fez isso? Todas as distrações que nós usamos para liberar mais dopamina acabam nos deixando em um estado de déficit dopaminérgico. É mais ou menos como um viciado em drogas que precisa de doses cada vez maiores para ter o mesmo efeito. O nosso sistema fica viciado. Nós buscamos distrações para ter mais dopamina. Só que a consequência dessa inundação de dopamina é que o sistema se desregula. Para combater a procrastinação, tem algumas coisas que você pode fazer. A primeira delas é aumentar o seu limiar de percepção de esforço. O limiar de percepção de esforço é o nível que você precisa chegar para sentir cansaço. Esse limiar é mediado pela dopamina. Pessoas com baixo limiar de percepção de esforço tendem a ser desmotivadas e aí também procrastinam mais. O fato é que você precisa se acostumar a suportar o esforço e o tédio. Quando alguém fica com a dopamina desregulada, o limiar de percepção de esforço diminui. E aí qualquer esforço parece muito. Olha só que interessante. Estudos mostram que ratos obesos têm menos dopamina. Então eles se sentem menos motivados para fazer as coisas e buscam essa dopamina em coisas hiperdopaminérgicas. Em humanos, isso seria algo como buscar fast food, álcool, cigarro e por aí vai. Justamente por estar com a dopamina desregulada, a pessoa busca coisas hiperdopaminérgicas e isso desregula ainda mais a dopamina. Regular a dopamina tem a ver com aumentar o seu limiar de percepção de esforço. Cuidado com as coisas erradas virando merecimento. Por exemplo, eu sei que eu devia fazer aquele trabalho da faculdade, mas eu vou ficar aqui enrolando no celular porque o meu dia foi puxado e eu mereço. Eu sei que eu devia ir na academia, mas hoje eu fiz um monte de coisa no meu trabalho, então eu vou ficar aqui assistindo Netflix porque eu mereço. Olha, se tudo tá virando merecimento, significa que as coisas são difíceis para você? Você precisa aumentar o seu limiar de percepção de esforço.
Para aumentar o seu limiar de percepção de esforço, você precisa se submeter a aumentar a sua resistência. Por exemplo, em vez de se empanturrar de pizza, você vai comer apenas duas fatias. Em vez de sair e encher a cara de bebida, você vai beber só uma cerveja. Ou não vai beber. Você vai aprender a resistir às tentações. Alguém com alto limiar de percepção de esforço é aquela pessoa que parece que nada é um esforço. Ela consegue sair numa festa sem beber, ela consegue acordar cedo, ela consegue treinar, ela consegue estudar, e tudo parece fácil. Mas isso só acontece porque o limiar de percepção de esforço dessa pessoa é alto. A segunda coisa que você pode fazer para procrastinar menos é aprender a buscar motivação corretamente. Aqui eu uso a palavra motivação não como um sinônimo de animação, e sim como ter um motivo. Por exemplo, ter um motivo para aprender alguma coisa. É muito difícil aprender um assunto se você não está motivado para aprender sobre aquilo. Você precisa atribuir um propósito para aprender aquilo. Quanto maior a sua motivação para fazer alguma coisa, menor o esforço que você precisa fazer. É muito difícil cansar uma pessoa motivada. Por exemplo, acordar cedo para ir viajar de férias te dá uma sensação de que o esforço é menor, porque você se sente motivado a isso. Biologicamente falando, não existem coisas difíceis. Existe desmotivação. Quando você está motivado, você faz tudo muito mais fácil. Lembrando aqui que eu uso motivação no sentido de ter um motivo. E não no sentido de uhul, estou super animado. Não, é no sentido de ter um propósito para a coisa que você quer fazer. Outra coisa que você pode fazer para reduzir a procrastinação é dividir a sua tarefa em etapas, que são tarefinhas menores. E cada etapa deve ser feita em 2 minutos ou menos. Um fator que contribui para o ato de procrastinar é a natureza da tarefa. Dificilmente você vai querer deixar para amanhã algo que parece fácil e gostosinho. Aquilo que você procrastina geralmente é o que parece trabalhoso, como assistir a uma aula, ir na academia, preencher um relatório. O motivo é porque o seu cérebro quer poupar o seu esforço. Então você precisa enganar a sua mente, fazendo ela pensar que você não vai passar tanto trabalho assim. Aquilo que você quer fazer precisa parecer fácil. E uma forma de fazer isso é dividindo a sua tarefa em pequenas tarefinhas, cada uma com 2 minutos. A mente e o corpo possuem sistemas de aquecimento em velocidades diferentes. Ligar a mente é rápido, mas aquecer o corpo é devagar. É como se a mente fosse uma moto. Ela acelera rápido, mas o corpo fosse um caminhão. Ele demora a acelerar. E depois que começa, demora a frear. Se você estiver de boas no sofá, vai ser muito mais difícil levantar para ir treinar, por mais que a sua mente queira isso. Você precisa ligar o sistema fisiológico, só que ele só é ligado se o sistema motivacional for ligado antes. Um jeito de ficar mais motivado é fazendo modulação ambiental. Você vai modular o seu ambiente. Por exemplo, se você quer correr, você pode assistir vídeos sobre corrida. E para começar a correr, o segredo é você empurrar o corpo no começo do processo, para que depois de iniciado, o corpo continue. Muitas vezes, a parte mais difícil de ir para a academia é simplesmente trocar de roupa e colocar o tênis. Depois disso, o corpo liga e a coisa flui. Existe também um motivo porque as pessoas procrastinam, que é pelo perfeccionismo. Elas querem que todas as condições estejam perfeitas para poder começar. Existe o medo de não ser bom o suficiente. A pessoa procrastina para fugir de um perigo, que é o perigo de se frustrar ou de se decepcionar com a sua própria performance. Você já tinha pensado sobre isso? Eu vou voltar aqui no canal em mais vídeos sobre esse assunto. Então inscreva-se, porque senão o YouTube não te avisa quando tem vídeo novo. Eu recomendo também que você assista aos vídeos recentes que foram publicados aqui. Tem muito vídeo para te ajudar a dar saltos na sua vida. Faça maratona Cynthia Flix aqui no canal. Vou deixar indicação de playlist para você clicar e maratonar. Até!